Fala galera, tudo beleza? Espero que sim. Tô vindo aqui na minha conta modificada pra usar um modzinho maroto que eu já vou mostrar pra vocês. Foi esse aqui, ó, Boss Rush Recharged. E aqui adiciona diversos boss ao jogo, já tem a fotinha de todos aqui atrás, mas eu só vou falar uma coisa. Por que que eu tô mostrando esse aqui em vez de já estar no jogo ali com eles? Porque, cara, eu baixei o mod, coloquei aqui e ele demorou muito pra iniciar meu mundo. E eu falei: eita, será que tem algum problema? Problema tem, né? Pareceu uns erros ali no CMD. Mas, fora isso, parece que tá funcionando normal. E aí, é a primeira vez que eu vejo um mod que ele muda esse fundinho aqui, tá? Não tem nenhum outro mod assim que muda. E ele tem muitas coisas aqui que eu já dei uma lida em tudo. Então, eu vou resumir pra vocês que é 12 bosses adicionados. A grande maioria deles, ou se não todos, tem a versão 3D igual a gente tem do Lunares e tudo mais. Então eles fizeram essa versão 3D dos bosses que adicionaram. E tem musiquinhas. Porém, as musiquinhas eles falam que algumas você pode usar direto, outras você tem que pedir permissão aí pro artista, desde que você coloque na descrição. E aí, como eu não sei qual que é cada música, eu só vou desativar, tá? Tem a opção aqui na configuração. Tem esses modos aqui, ó. Tem o modo história. O boss solo de Deadly Deflation, que basicamente é para esse daqui seria um modo extremamente difícil, certo? Que a gente passaria por todos os bosses. Então eu acho que isso aqui a gente pode fazer depois de testar cada boss. E o solo boss é o que o nome diz. A gente vai enfrentar um boss só. Então vamos colocar aqui rapidinho. Então vamos desativar essa música. Cutscene, eu acho que deve mostrar alguma coisinha. Eu não testei ainda, tá? Eu acho que deve mostrar alguma coisinha antes do boss começar. Tem história, solo boss, Deadly Deflation. Vamos deixar no história. Eu não lembro exatamente qual que é a diferença do história pro solo boss. Ele não fala aqui, né? Não achei. Eu acho que ele tá falando no modo história normal. E aí o solo boss é só pra você testar, treinar o boss. E o Deadly Deflation é a parte difícil. Ó, o modo foi criado pensando em jogar no cubismo. Então a gente vai lá nesse primeiro, tá? Também desativei esse Power in Shop aqui, que é ter os poderes no shopping. Na verdade, vamos deixar ligado, vai. O dos créditos é do crédito de quem criou o mod aparecer depois. Solo Boss Mod, acho que a gente não precisa mudar nada. Double Hero é pra gente poder usar dois heróis, então talvez os boss aqui sejam mais difíceis do que a gente tava achando. Certo? Vamos lá no cubismo. Let's bora. Vamos na dificuldade média, padrão, né? Que sempre vem os boss aí. Que eu tive que fazer o cortezinho porque começou isso daqui e eu não tava esperando, eu pulei, tá? Eu fui pulando sem falar o que tava acontecendo sem querer, porque eu fui olhar ali que tinha um monte de herói e coisas assim. Mas aqui ele começa, tipo, começa o barulho, né? De Tyler Spin, que deve ser alguma dessas musiquinhas que eles adicionaram. Ei, com licença, senhor, o que você está fazendo? É, com certeza eu estou fazendo queijo, meu caro. Eu estou aqui cozinhando um queijo frito, né? Tostado para mais tarde hoje. E eu também estou fermentando algo secundário agora. Eu acho que é isso que ele tá falando. É um queijo secundário, talvez isso. Então, senhor, o que que o regulador de plutônio para criar balão? Mas ah, o que ele tava usando para fermentar, uma outra coisa, é um regulador de plutônio para criar blooms. Eu não acho que isso deve fazer queijo, senhor. Ei, ei, ei! O queijo está um pouco pegajoso agora, derretendo. Me desculpa? E o balão de queijo aqui, o boss de queijo saindo, filho. É isso, é o balão de queijo. Que aliás, até por isso eu tenho que olhar depois, que eu sei que ele é um dos boss que aparece, mas eu não sei trocar o boss. Não apareceu nenhuma opção pra mim do boss. Deve estar lá naquelas configurações. Mas pro próximo vídeo eu olho certinho, né? Se a gente for fazer mais desses boss mesmo. Ok, aqui está o fogão. Então coloque você entre os dois pedaços de pão. Ele querendo colocar o boss queijo no pão, velho. E ele fazendo um barulhinho. O que você quer dizer que esse fogão é muito pequeno? Esse é o maior fogão que a gente já pode comprar com dinheiro de balão. Tadinhos, cara. De qualquer maneira, por que eu estou preso com queijo no meu rabo? Hã? Alguma ideia? Eles bebendo gás hélio. Mano, ai, cara. Mano, o que que fez a pessoa criar uma historinha dessa, tá ligado? Aí ele fala: me perdão, Blastotopoulos, mas que é? Eu não sei o que que é gimmick. Por que que está atirando bolas de fogo?
Você não manda só bola de fogo... É, que ele tá falando basicamente, por que, que você não usa suas bolas de fogo até você grelhar o queijo? Unfortunately, né, infelizmente, meu fogo é muito perto pra queimar. Hã? Não faz sentido. Tá, é alguma desculpa... Tá, não entendi. Eu não entendi nada que ele quis dizer, velho. Meu fogo tá muito perto, mas é aí que devia queimar o negócio, cara. Smoke Intelligence Bureau has reported troubles to Poulos. Então prepare suas defesas para a rodada 20. Tá, então Bastotopoulos vai vir na rodada 20. Você deve ajudar com defesas fortificadas, então vou te dar mais 5 mil dinheiro inicial. Também vamos adicionar torres e poderes ao seu inventório para habilidades, e você também pode usar os dois heróis, pipipipopopó. A gente também ouviu algumas coisas de um não macaco humanoide, que ajuda em alguma coisa que eu pulei sem ler. Parabéns pra mim. E é isso, tá? A gente começa com 5 mil de dinheiro. Guys, vamos fazer um padrãozinho. Por mais que talvez fosse interessante usar a Dora pra bufar as torres depois. Tá certo aquilo ali até rodar 200? Não sei se tá certo até rodar 200. Mas eu vou fazer um combinho de dinheiro aqui, ó. Esse cara com... Cadê o Benjolas? Com esse cara... Nice. Já vamos começar aqui também. No... Cara. 3.300. Já vou fazer um desse. E já vou guardar pra fazer... Eu vou rushar banco, mano. Ah, aqui, ó, o carinha, ó. Data Jane Doe. Ah, esse daqui é um mod que já fez algumas outras torres, mano. Tá. Ele basica... Pera, ele é de graça? Todas as torres ganham de perfuração. Tá, basicamente ele bufa tudo que a gente tem. Tá, então ele é de graça. Caraca! Trivia, ó, Instructions Trivia, uma dica. Explanation for Bosses. Então ele vai falar. Caraca, ele ainda fala as coisas aqui. Como que eu... Eu não consigo melhorar mais isso aqui? Trivia. Hã? Tá, não entendi muito legal ali não, mas deixa ele aí, deixa aí. Oh, bonitinho, tá? Gostei. Oi, oh, cadê os poderes aqui? Não ia ter os poderes aqui não? Ou eu esqueci de ativar de novo lá? Acho que eu tô moscante, né? Tô moscante. Tá, vamos começar isso aqui. Esse carinha vai defender pra nós mesmo? A gente vai já tentar ir pra um banco, mano. Mas eu acho que vou acabar fazendo aquele esquema de 3 fazendas antes de ir pro banco. Porque, querendo ou não, ele não tá com a XP do banco ainda. Então, eu acho que não compensa fazer o banco tão rápido assim, né? E prejudicar um pouco o farm. Tá, vamos fazer o que vai ser o banco pra cá agora. Deixa eu ver. Não, faço o banco. O que vai ser o banco pra cá mesmo? Não tem problema, não. Olha, ele tem uma habilidade. Pick a Tower. Não entendi legal o que você quis fazer não aqui, viu? Eu não entendi o que esse carinha quer fazer, mano. Ele é aquele... É o macaquinho do Andy de Natal da Vila, o pet da Vila. E aí eles fizeram ele bonitinho desse jeito. Eu gostei, eu gostei. Eu gosto quando eles fazem os modzinhos diferentes assim, mesmo usando a base de um que já tem no Bloom, sabe? De Augusto. Cara, eu acho que aqui eu já errei. Eu não queria fazer aqui. Eu queria fazer o banco... Ah, agora eu vou fazer uma fazenda nova antes de vender, vai. Será que compensa? Eu acho que não. Acho que aqui eu já espero dinheiro só pra não... Ou será que vai demorar 2 rodadas? Que aí 2 rodadas se paga, né? Aí vou fazer, eu acho que vai demorar 2 rodadas, vai. Se não demorar, eu faço demorar. Pronto, simples. Tá, vamos lá. Eu acho que eu vou começar a fazer mercadinho agora. Ou será que eu já... Não, não compensa, né? Ainda mais que eu tô com o double cash desativado, não compensa eu ir pro engenheiro, não. Aquele engenheiro de baixo tão cedo. O boss não era na 40? Pera, de qualquer maneira o boss tá com 5 mil de vida. É, qual que é o efeito dele? Ele dispara até 5 bolas de uma vez. Ele paralisa torres. Tá, então ele vai paralisar torres de tempo em tempo. Ah, esse daqui, ó, tem um contador pra ele disparar. E por que que ele tem um machado ficado nele desse tamanho, velho? Eu nem consigo ver minhas torres direito, mano. Tá, vamos sair fazendo bombardeiro aqui, então. Eu tinha que fazer umas torres... Ué?
Sumiu o machado? Ah, o machado tá lá em cima agora, ó. Full bugado. Acontece, acontece. Tá, vamos fazer isso daqui. Vou fazer um druidinha também, só pra segurar os balão, qualquer coisa. Vamos fazer um druidinha também. Dali, dali. Ó, o machado aparecendo aí, ó. Tá tudo certo, tá tudo certo. Aliás, já deu 9.500 aqui, guys. Pera aí. Ah lá, ele paralisou as torres. Vamos fazer mais... Pera. Tô sendo trouxa, pô. Vamos fazer esse cara aqui ser fritado? Pronto. Ah lá. A vida dele indo de vapo. É isso, pô. É isso, cara. Que foi isso? Tá, ele morreu. Não morreu, não? Já vou vender isso aqui. Ah, ele tá indo embora, ó. Ele volta. O que que explodiu? Por que os macacos estão aqui? Blastata Polos. Nosso poder vem quente. Hã? Ah, o Blastata Polos que pega seu poder sobre o fogo, né? Sobre o aquecimento. Vamos mantê-lo fora do vulcão a todo custo. Ah, então o cubismo tá entre uma parte ali até o vulcão? Aí ele tá aqui, mano, papipi, papapó. Tô chamando reforços. Oh, não, ele sabe a minha senha do MIB, né? Da vila aqui do meio, ó. E eu cortei o cutscene. Ah, agora já foi, né? Piscar aqui. Nossa, já tá na 28. Já tá na 28. Pera. Mano, eu devia estar fazendo uma vila de baixo aqui já, né? Mano, vamos fazer a vila de baixo já? Vou colocar pra cá. Vou começar a fazer aquela belezura aqui. Quanto que tá isso aqui? Vamos esperar a próxima leva. Meu Deus, já tem um macaquinho. Um outro boss aqui na 31. Meu Deus. Que é esse aqui faz? Tá, Tá, ele solta balão de queijo. Não entendi muito legal, não. John não entendeu muito legal. Vamos colocar o ninja de novo, né, mano? O ninja é quente, pô. Vamos, ninjolas. Quanto que tem aqui pra absorver? 5 mil só. Ai. Tá, eu tinha feito esse cara aqui. Acho que vou deixar assim ele por enquanto. Já vamos acelerar esse processo aqui. Eu acho que vai ser bom. Ó, ele tá carregando o poder dele aqui. Vamos tentar destruir ele antes, né, mano? Se a gente destruir ele antes, é forte. Tá, colocar agora a outra vila. Já vou tentar fazer a macacópolis, guys. O negócio tá azedando muito rápido, mano. Tá azedando muito rápido. Olha lá. Eita, pega! Pera. Vamos colocar pra cá. Pera aí. Esse cara aqui, ó. Será que isso aqui vai ser o suficiente, mano? Eles parecem ser mais fortes do que eu tava achando, pra falar a verdade, tá? Ó, ainda tem 52. É, mas ajudou. Tá bom, deixa eu ver esse aqui, 9.500. Vamos pegar esse dinheiro. Tome ele. Vamos pegar esse daqui pra ajudar essa galera também. Colocar isso daqui, vender isso. Vou vender esse aqui também. 5.000. Vamos já começar a fazer as fazendinhas lá em cima. Isso daqui já tá valendo um dinheirinho da hora. Já vamos vender também. Começar a fazer as coisinhas de dinheiro lá em cima, pô. Vamos. Que é dinheiros, guys. Aqui a gente quer dinheiros. Mais um aqui. Vamos. Se a gente fizer um engenheiro pra cá, deixa eu ver. Costadão aqui. Com o caminho do meio. Aqui, ó, dali. A gente tá com a caixinha aqui, ó. Aí dá pra fazer o alquimista pra cá. Que nice. Pronto. Tá com a caixinha lá, cara. Isso, vamos mudar ele pro forte. E pronto, agora é deixar ele apanhar, né, mano? O boss apanhar aí igual um trouxa. Será que a gente vai, agora, a cada 10 soldados vai ter boss, mano? Se for, a gente tá um pouquinho azedo, né? E tá um pouquinho lasqueidos. Ah, isso aqui perdeu o alcance por causa dessa venda da vila. É. Mas eu ainda precisava vender pra fazer essa fazenda aqui, velho. Ah, não sei. É, ele não importa muito ficar no alcance, né? Eu vou até fazer ele pra cá. Pronto. E aí a gente coloca um colinho aqui também pra ajudar. Dale, ô, oh, guys. Dale, mano. Ah lá, mais um. Quem que é esse? É Blowweed of the Vine, tá? Ele é tipo um balão druida. O que que ele faz? Ele restaura 25% da sua vida máxima e cura todos os moabs.
E quando que ele faz isso? Tá, a gente ainda tem esse cara aqui pra dar o dano, né? Tá, mas quando que ele faz isso que eu não entendi legal aqui, não? Jogo. Vocês estão tentando me enganar, jogo? Como que eu sei quando ele vai curar 25% da vida total? Eu não tenho essa noção, não. Vai, vamos tentar fazer esse barquinho aqui. Ó, já fiz um império comercial, hein? Quente. Vou fazer os barquinhos aqui que eles vão ajudar na defesa também. Ó, não tá aparecendo aquele cooldown de cura. Eu preciso me preocupar por enquanto, será? Talvez seja interessante, né? Olha, ele ficou vermelhão. Caraca, ele ficou vermelhão. Aí, ó, começou a aparecer, ó. É, agora eu devia me preocupar. Eu devia estourar ele antes desse negócio carregar, né? Como que eu posso acelerar legal isso daqui sem gastar tanto? Como que eu poderia acelerar bem legalzinho isso aqui sem gastar tanto? Talvez a usina do meio? Acho que uma vez a usina do meio aqui pode ser interessante, né? Usar ela e depois poder vender mesmo. Vai, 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 vai. Aqui, ó, só pra dar um tcharam a mais. Acho que já foi, já foi, já foi. Já vou até vender ela aqui. Let's bora, let's bora. Vou fazer até esses mercadinhos aqui só pra ser mais rápido mesmo. Não esquentar muito a cabeça. Dali, time. Dali, dali. Tamo bem, tamo bem. Vamos lá pra baixo agora. Vamos começar a farmar lá embaixo. Que é o Farmas. Aqui a gente não para no Farmas não, velho. Vamos vender esse banco aqui que já saca o dinheiro e a gente já acelera o processo lá embaixo também, ó. Guys, aqui é o Farmas sem nunca parar, filho. 17... Eita, nossa, eu fiz de qualquer jeito aqui, eu não vou conseguir os 20, mas é nunca. Pera, ele rouba dinheiro meu? Ele passivamente rouba dinheiro, ganha vida e fica lerdo. Devolve dinheiro quando é estourado. Covarde, ele é um ladrãozinho, cara. Vamos lá, toma um S bombardeiro aqui, então. É, só 80 mil de vida dá pra cuidar. Caraca, ele é ladrãozinho, mano, tem um boss ladrão. E eu não consigo pôr aqui mais nada. Guys. Nossa, aí eu coloquei muito pra cima. Quer ver que eu não vou conseguir colocar os quatro lá? Vamos ver se eu consigo colocar quatro barquinhos lá. Acho que eu consegui. Você não é esse último errado, tenho que ter certeza. Aí, ó. Dali. Eu não consigo selecionar agora por causa do número da rodada. Aí é brincadeiros. Tá, o boss estourou já, mano. O boss estourou. Tranquilo, tranquilo. Eba, tranquilo, eba. Dali. A gente tá X19. Aí, pera aí, que a gente vai dar um jeito aqui. Pera aí, que a gente vai dar um jeito. Que eu quero deixar os outros dois ali com um paragonzão. Caso for necessário. Ou será que o paragon do bucaneiro buga, mano? Porque ele pode puxar esses boss aí se o mod não foi bem feito, né? Será que eu evito de usar o bucaneiro? Só pra ter certeza de eu não perder o vídeo? Ou uso. Não é o come to te mato. no último boss mesmo, na 200 ali. Mano, é 200 mil, é muita coisa, cara. Não pode ser, velho. Tá, vamos esperar o próximo boss. Tá, ó, 60... Mano, já mudou pra 61, velho. Tá, Palaplimp. Ah, é aquele que mostrou na historinha, né? Ele tem propriedades de chumbo. Ele spawna fortificado, BFBs fortificados a cada 12,5% de vida que ele perde. Command. Todos os outros booms ganham 100% de velocidade e 50% de damage reduction. Redução de dano. E aí, essa habilidade usa cada BFB spawnado. Caraca! Será que vale pra ele essa redução de dano? Deve valer, né? Pô, isso é quebrado, pô. Isso é forte. Caraca! Pera aí, não. Pera aí, que você pediu agora, cara. Você pediu agora, só me falta o dinheiro. Mas tu pediu. Ai meu Deus, é que eu perdi. No way! Eu não vou ter. Não tem continue. Tinha dinheiro, mano. Pera, tem continue. E aí eu posso pôr mais herói? Tá, eu vou considerar que o herói bugou, guys. Era dois heróis só, eu tô com os dois heróis. Tô com o Benjamin e com o Geraldo. Tá, vamos dar gol nele aqui. Ó, eu não vou ser ganancioso agora, vai. Mano, bugou tudo, vocês viram? O bagulho ficou tela preta e voltou. Vai, deixa eu mirar nele aqui, ó. Mano. Por que que ele tá com todas as miras, esse cara? Ele tá com mira no forte e tudo mais? Que isso? Toma, medzão. Medzão aí, brabo. Vamos fazer esse cara aqui virar o... Por que ele tá com a minha de baixo?
Eu tinha feito ele com o caminho de baixo naquela acelerada que eu dei. Vou colocar ele pro final aqui. Caminho de cima. E eu acho que vai ser isso, tá? Já deixa eu pegar aqui, ó. Tec, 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 tec. Vamos fazer aqui uma nave mãe já. Eita, não tem dinheiro pra fazer a nave mãe não, mas eu vou acabar fazendo. Tô nem aí. Só pra ir lá pegando estouro. Aí, dá dinheiro pra nave mãe aí, jogo. Mão de vaqueza, cara. Aí, valeu. Vou fazer o Lorde Pirata aqui. O Lorde Pirata, se não deu, não tem problema, não. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Vamos deixar ele travado aqui, ó. Bem na boca do boss. Ah, o boss tá meio merda, não tá não? O jeito que ele tá... Será que ele realmente tá recebendo a metade da vida, do dano? Se for, ele é forte, hein, mano. Se for, ele é forte. Vamos fazer um paragonzão, guys, pro próximo boss? Fazer... Eita, lagou tudo. Vamos fazer do... Ah lá, sumiu os heróis. Nice, corrigiram. Vamos fazer do bumerangue, mano. Aqui, ó, bumerangue sons. Vamos colocar ele aqui também. Vou fazer o caminho de baixo, porque esse boss tem propriedade de chumbo, né? A gente quer que dê dano. Vou colocar o outro bumerangue pra cá. Eita, tá faltando grana, tá faltando grana. Eu vou voltar pro Farmas. Quanto falta aqui? Falta... Mano, por que que você desceu quando eu cliquei no bucaneiro? Meu... Mano, esse mod tá muito bugado, velho. Os negócios de macaquinho só desceu. Mas, ó, é que eu perdi, né? Aí bugou tudo. Mas falta 4 mercados, mano. Vamos fazer esses aqui. Aí eu fiz um a mais ali, aí eu sou burro. Tá, esses todos aqui tem que virar mercado central. Pronto, tá X10 nossos barquinhos. O certo era eu voltar a farmar mais, mano. Porque tá começando a dificultar. Tá começando a dificultar. Então eu vou fazer os caminhos de cima aqui das fazendas. Pra cá. O certo era talvez eu fazer uma macacópolis melhor. Nesse canto aqui que eu tô fazendo esses negócios mesmo, que era o realmente correto. E aí lá em cima eu faço os mercadinhos novos, pô. É, vamos fazer... Nossa, tá lagante demais, cara. Que é isso? Que bichão é esse, mano? Ele tá com umas pedras, ó. Que isso? Pera. Invulnerável até que você destrua as 5 peças de armadura dele. Que esses negócios no chão aqui? Mas ele tá tomando dano. Já destruiu todas as peças de armadura. As peças quebradas... Não entendi. Tá, elas voltam mais rápido. É, basicamente ele vai recuperando vida, né? Ele vai criando um escudo, pipipiu, popopó. É meio que isso. Tá, vamos fazer só os mercadinhos que eu já tava fazendo pra cá. Mais 3, né, mano? Que eu acho que precisa. Pra gente poder vender aqueles lá de baixo. Ai, ai. Não consigo selecionar aquele por causa da vida do boss. Tá, vamos vender esses aqui, ver se tá tudo certo. X10, se eu vender esse. X10 também. Tá tudo certo, tá. Vamos colocar os bumeranguezinhos, mano. Rapidão. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Pra ter garantia que eu não fiz errado. Vamos pegar esse tier 5. Opa, calmou. Calmou aí, jogo. Vamos lá fazer os upgrades. Não tô fazendo os mais baratos, mas tudo bem. Não tô me importando fazer realmente os mais baratos ou não. Tá dando um lagzinho agora o mod, mano. Isso é chato, tá? Mas tudo bem, mano. É tanta coisa que eles adicionaram nesse mod. Tem até um continue instantâneo, velho. Um full estranho. Para de lagar, mod. Que isso, cara. Tudo isso porque eu perdi, mano. Até eu perder não tava lagando, né, velho. Que tristeza. Vamos fazer mais um tier 4 aqui pra ter certeza que não vai ter problema. E vamos lá. Clave Dominus. Vou gastar todo o dinheiro que eu tenho a mais aqui. Não sei quanto de excelência que pé. Ai, ficou 39, por quê? Eu fiz macaquinho errado. Não, pera, ficou 39, 40, faltou dinheiro. Faltou pouco dinheiro. Ai, eu podia ter vendido o médio, podia ter vendido esse cara. Mas tudo bem, né, bexiga? Às vezes ser burro não é muito legal não, né? Aqui aconteceu, guys. Deixa eu ver quantos soldados que falta. Nossa, já vai dar o outro boss de novo, mano. Eu não vou ter folga aqui, não. Ô, jogo, me dá uma folguinha aí, na moral. Que isso, cara. Tá, vamos vender aquela malacopolis aqui. Voltar uma com tier 4. Vamos ver aqui, ó. 35, 35 ambas. Se eu coloco uma pra cá. Aí eu já fiz no tier... Eu sou burro. Esse aqui fica 40. Então eu vou fazer nessa daqui, a macacopolis. Porque, guys, eu não vou ficar me estressando fazendo super bonitão, não, tá? Ainda mais que tá dando esses lagzinhos chatão. Pior, né? Vai vir o próximo boss agora. Será que a Paragon do Boomerang já cuida dele? Acho que sim, né?
Acho que sim. Se não cuidar, eu vou ficar deveras triste, velho. Pô, é um boss da 80. Temos um ninja, isso aqui, um paraunzão. Vai lá, time, vai lá. Eu confio no 6. Eita, quanta coisa. Deixa eu pegar aqui. Pera, é um boss de novo com machado na cabeça, cara? Não, tô maluco. Blunzioner. Ele tem... Ele é roxo? Ele tem propriedade de roxo? Podia vir um boss logo com propriedade de roxo. Ainda não tem, né? Miragli. Meu Deus. Milagre. Mas é que é miragem. Ele cria um clone que compartilha sua vida e... Mas só um pode pegar dano a cada vez. Tá, não entendi muito legal não, mas tudo bem, vou fingir que eu entendi. Periodicamente ele troca de lugar com seu clone. E se o clone... E se o clone sair do mapa, é game over. Tá? Então, ó, ele cria um clone dele. Só um dos dois toma dano por vez. E ele pode ficar trocando de lugar com o clone. E se um dos dois sai do jogo, eu perco. É isso, mas ele vai morrer antes de criar o clone, ó. Ah, a gente nem viu o clone, pô. Mas deve ser igual ele, né? Pra gente não souber, não saber qual que é o verdadeiro. Mas tudo bem. Nossa, a defesa cuidou. É bom que agora a gente tem um tempinho legal. Ai, aí, ó, que eu fiz caquinha. Mas é bom que agora a gente tem um tempinho legal aí até... Esse daqui não ia ser absorvido também, né? Né? Mas a gente vai ter um tempinho legal até o próximo boss, pô. É isso, beleza? Então eu vou aproveitar. Aí, chegou o boss novo, guys. Chegou o boss novo. Absobloom Zero. Cara, gelão, gelão. Oh, esse daqui tá bonito, hein? Ele tem as propriedades de branco, faz sentido. Blizzard. Ele dá lentidão em todas as torres por 50%. Por 10 segundos. E aí ele dá... Ele basicamente também congela minhas coisas e sai, se sai balão, eu perco vida. Tá, guys, eu acho que aqui tá na hora, talvez, de fazer mais um Paragonzeta. É que assim, ele tá perdendo a vida rapidão até, né? Acho que a gente pode pôr alguém pra ganhar estouro pra Paragonzeta. Famoso As. Vamos fazer um Fortaleza Voador. Eita, soluço. Fortaleza Voador aqui, colocar pro final. Colocar um mistura permanente aqui, ó. Pra bufar esse galeros. Mano, ele tacando as tempestadezinhas dele aqui, ó. Essas tempestades, se elas chegam no final, é o que eu perco 100 de vida. Mas a gente tá com 1200 de vida, então a gente tá tranquilo. Tá bem tranquilo. Ah, mano, 2 milhões de vida já? Só esperar, pô. Tá muito tranquilo. Aliás, deixa eu tirar aquele escolinha lá da frente. Já não tá usando mais ele mesmo. Guys, eu acho que eu não vou farmar mais do que isso não, mano. Isso aqui eu acho que já tá deveras interessante já, mano. Meu Deus, ele vai criar um negócio aqui, peraí. Pera aí que agora vai azedar, não vai? Deixa no lerdo. Não entendi. O que aconteceu? É a lentidão, será, que ele aplicou? Pode ter sido, né? Pode ter sido. Tá, como eu não sei o que ele fez, eu vou fazer meus ninjinha aqui, ó. Que na próxima vida eu vou dar aplicância no ninjinha para Gonzi. Eu quero tentar fazer ele com uma excelência boa. Então vou fazer meus 30 mil ninjinha que eu tenho que fazer. Olha, já chega o próximo boss. Deixa eu terminar meus ninjinhos aqui, por favor. Jogo! Ó, ganhei um insta. Olha lá, terminei meus ninjinhos, vamos ver. Que boss feio, mano. Acho que é o único boss que eu não achei da hora. Realmente da hora. É, os dois primeiros, né? O do queijo e o outro lá, meio verde, também não achei muito legal, não. Mas esse daqui eu acho que é o mais feito agora. Pelo menos tentaram mudar o formato dele, né? Vamos lá, ele tem um shield aqui, mano. Que ele tá perdendo junto com a vida, tá certo isso? Tá. Ele ganha um escudo de energia que protege de projéteis. De dano. Ah, mas é parcialmente. É por isso que ele tá tomando dano junto com o escudo dele, tá? Periodicamente, ele paralisa as torres perto, desabilitando suas habilidades. Ah, então é só habilidade, tá? Tipo, você desliga a energia. Recharge. Ele recupera seu escudo. Ele só pode usar isso quando seu escudo está destruído, que é esse caso aqui, certo? Porém, guys, ele já tem 8 milhões de vida. Já vamos fazer aqui nossa Paragonzeta do ninja. Aqui, ó, tá geladinho, ó. Ele tá com friozinho. Será que foi daquela hora lá do carinha do gelo? Mano, fica permanente, será? Deve ter ficado permanente, velho, o do gelo. O do gelo foi covarde, então, viu? Tá, de qualquer maneira, eu vou esperar um pouco aqui. A gente ter perto dos 2 milhões. Eu acho que você precisa de uns 2 milhões e 200
pra fazer o ninja no 60 de excelência, que é o que eu quero. A gente pode vender algumas coisas pra fazer isso também, né? Tipo, vou vender o med já, eu acho. Posso vender o med. Posso vender essas fazendas aqui. Posso vender aquele engenheirozinho ali daquele canto. Tá bom, esperar mais uma rodada? Ele vai recuperar o escudo agora. É que quando eu fizer o ninja, eu acho que vai ser bem tranquilo. Vou deixar ele aplicar ali então o efeito, vamos ver. Ele aplicou, acho que não aparece aqui, né? Só aplica. É. Só recuperou o escudo. Tá, vamos esperar mais uma rodada, ó. Tá na 106, 107 a gente faz. Será que pode ter dois boss na tela? Ou será que considera que a gente perdeu? Pode. Porque boss normalmente, se você espera aquelas 20 rodadas, né? Você tá ali na 80, você enrola até a 100 pra matar o boss que tá na tela ainda, você perde. Então pode ser que aconteça isso aqui também. Pode ser um problema gigantescamente gigante. Tá, 2 milhões aqui, mano, vamos vender uns. Vender isso e isso, deixa eu ver. Já ficou X9. Já ficou X9. Vou vender esse permanente. E vamos lá. Meu Deus, que lag. Vamos lá. Pô, sombra acendida. Máximo. Aí, sobrou. Nice. Vamos colocar o permanente. Os. Quanto que ele ficou de excelência? Deixa eu ver. 63. Tá bom, tá bom, tá bom. Vou colocar aqui só os mercadinhos de volta. A gente tem certeza que não vai ter problema ali com os barquinhos. Vou colocar a mistura permanente aqui dele de novo, né, mano? Nossa fortaleza voadora. E agora a vida dele vai igual água, né, mano? Por conta desse cara aqui. Se ele estiver aplicando selinho bonitinho. Ué? Ele recuperou vida? Ou eu tô maluco? Quando foi dar o lagzinho, ele tava com 2 milhões e 800. Ele subiu pra 3 milhões. Acho que deu um bugzinho. Deve ter sido bug visual, vai. Tá descendo a vida dele legal. Tá. Guys, eu tô ficando nervoso, mano. Será que é até 200 mesmo, mano? Se for até 200 mesmo, eu tô achando que a gente tá. Tem que voltar a farmar melhor, mano. Que é deveras perigoso. Ainda falta 1 milhão e vai acabar a rodada. Eu acho que a gente vai perder. Devia ter feito o parango mais cedo. Ai, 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 ai. Em cima e embaixo, puxa e vai. Olha lá, vai estourar agora. Plou, estourou. Eu posso sentir o meu poder retornando. Ei, espera, cadê os outros bosses aqui? Nós estamos aqui pelo queijo. Pera. Tá, o Blubasta Bolos é agora. A gente tem que dar 6 milhões de vida. Aí ele dá o retreat, ou seja, ele vai voltar. Guys, é até a 200 esse mod. Olha o chão como que ficou, mano. É por isso que eles falaram pra usar o mapa cubismo. Olha como que ficou, velho. Caraca, tá os outros boss aqui também, ó. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tá, o que que eu faço? A gente fez o ninja e bumerangue só por enquanto, né, guys? A gente pode ir, que eu não quero fazer o as nenhum bucaneiro agora. A gente pode ir pro mago, será? A gente não tem dinheiro pro mago. Dardinho, dardinho. Vamos fazer um dardinho. Toma. Mestre da besta. Vamos colocar o mestre da besta lá pra frente. Se eu arrumar um espaço. Outro mestre da besta. Vou colocar os outros dois tier 5 aqui. Que eu vou colocar um aqui, ó. Que vai ser onde que eu quero fazer o paro. Esse aqui vai ser o tier 5. E esse aqui vai ser um outro tier 5. Opa, calma, calma, Jô, calma. Vou fazer uns dardinhos também. Dardinho a gente faz tier 4 mesmo só pra, né? Que já foi 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá bom. Vamos lá. Tier 4 do meio. Tetei, tei. Vai, vai. Rápido, rápido, rápido. É, eu acho que vai dar. Mano, só esses dois. Só esses dois. Só esses dois boss. Dois boss não. Dois paragons que a gente vai cuidar. Eu quero fazer esse. Ah, eu acho que eu posso enrolar pra fazer esse dardinho, né? Tá dando time, mano. Ai, meu Deus, clack. Cara, se é até a 200, a gente tá frito aqui, viu? Porque o vídeo já tá grande até agora, mano. E, tipo, como tá sendo toda hora em cima, em cima, em cima, boss. Tá muito. Tipo, o vídeo vai ficar grande de qualquer jeito, velho. Nossa, mas tá muito mais frenético, velho, do que eu achei que ia ser. Muito mais mesmo, mano. Toma. Faz aí. Engole meu dardão 64 de excelência, filho. Tá, agora ele tá voltando. A gente tá cuidando dos outros boss, que eu não sei com quanto de vida que tá. O bom que não veio. Peraí. Gasguei até. Apareceu Blunarius, Dreadbloom, Vortex.
Não tinha mais um boss? Eu acho que era o FaZe que tava desenhando, não tinha não. Será que o FaZe já foi de Comes e Bebes e eu nem percebi? Pode ter sido, viu? Pode ter sido. Tá, vamos fazer o Asa lá na frente, o caminho de cima aqui, só pra gente fazer ele pegar um pouquinho mais de estouro, que eu acho que... Ah lá, o FaZe spawna... Ah, eles vão spawnando um por um. Eles vão chegando devagar. Como que eu perdi? Foi o Vortex stunando todo mundo, né? Isso foi o Vortex stunando todo mundo, guys. Isso foi o Vortex stunando todo mundo. Então eu vou colocar lá na frente o Asa aqui de novo. A gente vai ter que ir pro Paragon do Asa, pá. Tá, vou aproveitar esse momento e vou colocar uns Asa aqui, ó. Só pra gente fazer os upgradezinhos dele. Nossa, mano, muita coisa, velho. Muita coisa, mano, acontecendo, maluco. Eu não sei nem quantos Asa eu já coloquei aqui, ó. Um, dois, aqui tem 8, né? Mais 4, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Esse aqui vai ser o do meio. Tá, temos 17, então vamos fazer com tier 3 também, mano. Vou fazer... Sim, ó, deve dar. Aí qualquer coisa a gente coloca um... Os três, os quatro últimos ali no caminho de cima até o tier 4. Só pra ter garantia que não teve problema. Eu devia estar fazendo sempre com o caminho de cima já, né? Eu não sei porque eu tava fazendo mira perfeita. Porque o caça é mais baratinho. É, agora já foi. Tá desse jeitão aqui, eu acho que vai. Seria interessante a gente vender coisas pra fazer ele mais caro. Tá, então vou iniciar aqui o boss, ó. É, deixa eu tirar essa cutscene. Veio tudo bugado agora, vamos acelerar. Vamos já tirar esses uns mercadinhos aqui. Que eu sei que eu posso vender mais um mercadinho ainda sem ferrar os bucaneiros, né? X10 ainda, perfeito. E aí, o dinheiro que der agora, deixa eu até vender o permanente aqui. O dinheiro que der agora a gente investe no próprio Paragon do As, mano. Que aí ele fica lá naquele canto, eu acho que ele não vai ser stunado pelo Vortex. Nossa, dura que ele é 900 mil, a gente já não tem o dinheiro dele agora. Ai, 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 ai. Caraca, eu não tava esperando o Vortex por nada, mano. Se eu soubesse, eu não tinha colocado o Ninja e o Boomerang aqui juntinho, mano. E eu ainda coloquei o Dardo junto depois, né? Foi muito erro junto, velho. Toma um misselzão aqui, ó. Play! Pra dar uma limpada nessa aqui. Tá, então agora apareceu o tal Lunarius e o Dreadbloom em campo. Lunarius e Dreadbloom, mano. Nossa, pô. Como que eu faço agora, time? Mas daí tem que ser quarentinha de excelência mesmo, hein? Porque quando o Vortex chegar, é F-zada. Noi, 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 noi. Não sei o que fazer. Eu não sei o que fazer. Vai, o Vortex não entrou ainda na tela, então eu tô despreocupado. Não tô vendendo nada por enquanto. Eu devia ter deixado os outros mercados enquanto o Vortex não entrasse na tela, né? Eu vacilei. Ó, mas o Vortex não entrou ainda. Quanto que entra o Vortex que eu não entendi legal, não? Ó, o Blastatopoulos foi de Comes agora. Nada do Vortex apareceu ainda. Quando o Blastatopoulos tinha morrido, o Vortex já não tava na tela? Ou eu tô ficando maluco? Ó, o Vortex entrou agora, ó. Tá. Tá, tá. O que, que eu posso vender que vai dar grana aqui sem ser o... Sem... Não vai, né? Tá, vamos vender isso aqui. Isso aqui. Mais um. Mais um. Já vai dar grana agora. Sombrio Plano Golias. Tem. Gastar esse pouquinho aqui, mas vai ter que ser. 32 de excelência. Mano, eu tô fazendo alguma coisa errada ou esse mod tá bugando tudo. Porque não era pra ele tá 40? É que eu não fiz as contas certinho, né? Eu devia ter colocado tudo caminho de cima. Mas tá bom, vai. Mas tá bom. Cara, na verdade eu vou deixar ele com o macaco alado. Pronto. Pronto, pronto, pronto. Vai, vou voltar a fazer uns farmzinhos aqui, velho. A gente precisa desse dinheirinho extra aqui, mano. Tô ficando com medo cada vez mais. Já é a segunda vez que eu perdi. Quer dizer, é a segunda vez que eu deixei... Eu deixei os balões terem uma oportunidade de aproveitarem a vista após o mapa.
Eu acho que esse é o correto. Que ele tá aparecendo aqui de novo, esse covarde, mano? Meu Deus. Agora, será que é assim até a 200? Existe uma chance, né, de ser assim até a 200 agora? Tacar umas bombas aqui, vai. Toma, bombada. Bro. Tá, o que, que ele faz agora com a habilidade? Ah, não, é o dele ficar paralisando a torre, né? Ou duro que ele pode paralisar Paragon, será? Igual o Vortex pode, mano? Se for, a gente tá meio ferradinho, tá? Se for, a gente tá um pouquinho lascado, bicho. Eu espero que não. Eu espero que não, tá? Eu vou colocar pra cá. Esse cara aqui, ó. Ele é forte, vai ajudar a gente. Toma, bomba. Bro. Ok, tá indo. Esse phasezão aqui, covarde, quando ele for de comis, a gente tá tranquilo. E, ó, ele vai estourar aqui o vermelho, ó, mano. Vamos ver se vai paralisar. Ó, se vai paralisar alguma Paragon. Não, ele paralisou torre normal só. Mano, quando eles lançarem o Blastopopoulos, velho, com realmente essa habilidade de paralisar e paralisar Paragons específicas na última vida, vai ser muito triste, velho. Nossa, imagina. Eu não quero nem pensar nisso, mano. Já tô triste agora, velho. Eita, eita, que bugou tudo. Que é isso, cara? Me dá. Os caras tá viciado em queijo, mano. Meu Deus, que tá acontecendo aqui, velho? Tem um Blunarius Lich e um Vortex Dreadbloom ali? Dreadlicharieck. Meu Deus, é os boss tudo junto. Caraca, é a fusão dos 5 boss, mano. Por que que tem esse machado aqui em cima? Eu queria ver o visual, cara. É os dois grudados, que é o Phase. Aí é o Vortex Dreadbloom e o Blunarius Phase, mano. Olha lá, imune a primário. Pô, tô tristão, tá? Deixa. Ai. Pera. Que bugado. Quando ele estoura a vida dele, ele voltou, velho. Então ele é meio Phase, meio Vortex mesmo. Aí, ó. Olha lá eles, que bonitão, mano. Nossa, deixa eu até tirar isso aqui pra ver. Ó. Deixa eu até, ó. Ó, ficou da hora, hein, mano. Pô, gostei. Pera aí. Eu quero ver uma vistinha mais bonita. Sai daí, sai de cima dele aí, na moral, pô. Tirar um printzão aqui, ó. Ai, por que que ele subiu de... Ah, é que ele voltou, né? Porque ele é Vortex. Eita, travou tudo. Meu Deus. Agora o coraçãozinho dá uma congelada. Ó, mano, ó. Da hora, tá? Da hora. Até tira um pitizão aqui, né? Mas quem sabe eu use na thumb. Não sei. Não tenho nem ideia como vou fazer a thumb de tanto boss diferente que tem, velho. Meu Deus. Tá, vamos tacar os mísselzão dele aqui. Vamos lá. Mano, ele é 20 milhões de vida, né? Querendo ou não. Ah, ele tá imune a militar. Nossa, tá tudo travado. Mano, eu farmei mal, velho. Eu tava desconsiderando um pouco os boss aí. O que eu faço agora? Tipo, isso aqui vai tankar, eu acho, mas... Mas não como eu gostaria. Eu acho que eu vou acabar fazendo pra cá, nesse canto de cá. Um Arquimago. E aí eu cogito ver se eu vou fazer um mago depois ou não, mano. Isso aí é um problema do bexigão do futuro. Como que eu sei quando vai mudar pra imune a mágico? É que o problema é que o nosso principal dano é mágico e militar, né? Que é o Asa e o Ninja, pô. Meu Deus, ele tá andando muito, não tá não, time? Ó, imune a mágico. Aqui a gente fica triste, tá? Aqui a gente fica meio triste. Vamos pegar... Fica verde. Aí, vamos usar já a habilidade. Tentar usar a habilidade aqui o máximo possível. E vamos deixar ele no macaco lado de novo. Por favor, só pra ele focalizar esse dano. E aí eu acho que a próxima vez que ele usar, ele vai estar aqui, ó. Tem que ser aqui. Meu Deus. Ô, esse machado muito feio, mano. Por que que o cara colocou esse machado aleatório no boss, mano? Pô, não fez sentido nenhum. É aquele machadinho que vocês podem comprar. Eu acho que é na época de Halloween. Eu não sei se foi um ano inteiro ou se é só na época de Halloween. Mas é o machadinho que fica nos balão, velho. Negócio feio, mano. Ficou feio nos boss, né? Porque ficou grandão. Tá mais atrapalhando a gente ver o boss do que tudo. Ó, podia ser o último boss, né, velho? É que eu acho que o último boss vai ser o próprio Blastopoulos lá, velho. Vai. Missãozão.
Rum. Vamos tirar essa imunidade a mágico logo, por favor, jogo. Por favor, jogo, tem criança chorando. Meu Deus, ninja. Ninja, tô precisando de você, ninja. Aí, imunito suporte. Imunito suporte. Nice, nice. Agora ele fumado. Agora ele fumado. Nice. Vamos lá, ninja. Preciso de você, ninja. Vamos, ninja. Não me decepcione, ninjolos. Vai, vai. Agora foi. Agora foi. Ufa. Rapaz, eu achei que eu ia perder aqui de novo, tá? Toma, missãozão. E aqui, né? Foi. Agora é o último boss, será, mano? My power returns. Eu demorei 130 rodadas para esse momento até agora. Pelo... Pão... Os pãozinhos em volta do Moabre grelhado, cara. Moabre, olha. Grelhado, Moabre, pizzarela, X e sanduíche, velho. 60 milhões de vida. O que, que ele faz? Deixa eu ver o que, que ele faz. Nossa, muita coisa, tá? Tá, basicamente, ó, na segunda fase dele, quando ele tá com menos da metade da vida, ele ganha os pão, protege ele. Ele também solta uns manchego que fica... Só é destruído quando tem efeito destruir, tipo, dano direto. Tá, ele também solta um que reduz o ataque speed das torres 50%. E tem um negócio vermelho aqui que eu não tô muito afim ler não, porque eu já tô triste com os outros efeitos, velho. Já tô muito triste com os outros efeitos, cara. Meu Deus, pior que tá lagante, mano. Vamos lá, vamos fazer o El Mago. El Mago, vamos lá. Vamos fazer bonitinho, ó. 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Não errei. Tec, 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 tec. Meu Deus. Mano, não é possível que não vai dar certo isso aqui, velho. Não é possível. Aqui os dois de baixo. Dali. Travou. Computador, não aguenta mais um pouquinho, computador. Me se esforça um pouquinho mais, por favor. Nunca te pedi nada hoje, computador. Mentira, pior que eu já... Ai, meu Deus, deixa eu fazer isso aqui de novo. Pior que eu já pedi um monte de coisa pra ele hoje, mas... Aí tá complicado. Aí tá complicado, computador. Na verdade, esse necromante, mano, eu tinha que fazer pro meio. Eu vou torcer pra não vir mais Vortex, velho. Torcer pra não vir mais Vortex. Tá, a gente tem meio milhão aí sobrando extra dinheiro pra fazer as coisas. Aliás, deixa eu ver um negócio aqui, mano. A gente só fritou 10 milhões. Ele é bem lerdo, né, pelo lado positivo. A gente vai ter que ficar usando agora os missãozão dele sempre certo também. Tá. É que, guys, eu ainda acho que vai ter a versão final do Blastopoulos, tá ligado? Blastopoulos lá. Eu acho que deve ser logo depois desse, talvez. Não sei. Não sei. É que tá até o final ali, até 200 rodadas, velho. Me deixa muito apreensivo, na verdade. Meu Deus, olha o negócio vermelho vindo. Deve ser os negócios que só morrem por dano direto, né? Nossa. Nossa. Tá, missãozão na boca dele aqui. E aí eu meio que tô esperando, guys. Vamos ver, aplicou lá. Ó lá o balão ali, ó, que só morre por efeito direto. Vamos ver se o alquimista de baixo vai... afeta. Alquimista de baixo não afeta, não? Não ia contabilizar pra esse cara, não? Ó, efeito de morte direto, não é não? Eu tô maluco. Esse cara pode puxar. Ele pode puxar. Tá, então acho que é a hora do Navarco dos Mares em vez do nosso queridíssimo Maguinho, tá, time? Vamos fazer um esqueminha aqui, peraí. Ah, eu já usei a habilidade dele aqui com o cara aqui pra frente, né, mano? Deixar aqui assim, ó. Peraí. Fica verdinho, por favor. Meu Deus, tá muito ruim esse verdinho, cara. Aqui fica verdinho, nice. Tá, vamos colocar um pouco aqui, ó, desse jeito aqui, só pra eles pegarem... ajudarem ali na parte de melhorias. Vamos ver se vai dar certo, vamos ver se vai dar certo. Tá, vamos lá. Paragonzão, Navarco dos Mares. Vou arrastar tudo o dinheiro, será? Só que aí eu fico sem dinheiro pro mago, né? Qualquer coisa eu vendo as outras coisas pro mago, tô nem aí. Toma, toma, vamos ver. Pou, 78, vamos ver se ele vai puxar automático esses balão.
Ele puxa automático esses balões. Então a gente precisava do Navarco aqui mesmo. Tinha muito o que fazer mesmo, não. Tá. Então o Navarco é muito forte pra esse carinha aqui. Infelizmente a gente vai precisar dele nesse momento. Vamos lá. Bombas, bombas. Aí as taca bomba. É, guys. Agora eu vou ficar só controlando, mano. Essa parte zona aqui vai ser demorada e eu controlando bomba. Vai ter que ser isso. Guys, olha isso. Olha os pãozinhos aqui, ó, rotacionando. É que eles são um escudo de projétil. Se sai projétil aqui de baixo, ó, com ele aqui, protege. É, deixa eu tirar os efeitos pra ficar mais fácil de ver. Deixa eu ver. Olha lá, ó, os pãozinhos rotacionando. E os pãozinhos tem um machadinho ficado. Ai, meu Deus do céu, velho. Pra que essas coisas? Vou deixar seus efeitos por enquanto, vai. Guys, um milhãozinho, tá? Um milhãozinho. Acabou, vai acabar. Já deixa eu até colocar os projéteis aqui de novo. Duro que ele vai acabar, vai vir um próximo boss. Aqui, ó, tá travado ali na 139 há muito tempo. Então, pum! Não! Seus macacos sem cérebro idiotas, vocês arruinaram tudo! E agora ele vai pegar a essência do vulcão. A centro da cidade vai queimar. Aí ficou tudo vermelhão, velho. Eita, pega, ele tá vindo de trás. Veio um de trás, veio um da frente. Que é isso, cara? Não entendi legal aqui não, mano. Os dois têm só 20 milhões de vida? É que eles são rapidinho até, né? Tá, vamos vender tudo aqui. Ai, ai, ai. Travou. Quero fazer o parangão no mago, vai. Por favor. Sai vendendo. Ah, eu vendi um macaco ali, eu não sei o que foi que eu vendi. Tomara que não tenha sido nada importante. Ai, meu Deus, deixa eu vender isso aqui. Não tô conseguindo vender o Benjamin. Fica aí, Benjamin, então. Você quer ficar, você fica, cara. Você quer ficar, você fica. Ai, cima e baixo, puxa, vai, cadê aqui? Eu vou fazendo o necromante. Magos perfeitos, máximo de dinheiro. Toma. Ok, vamos lá. Isso aqui, vamos tacar o míssil, que eu nem sei onde que tá. Cadê os míssil dele? Nossa, tava num lugar meio ruim, mano. Eu acho que aqui é bom tentar fazer os míssil dele pegar nos dois boss, tá ligado? Mas vamos esperar os míssil voltar e a gente pensa na localização nesse momento. Que antes não vai rolar, não. Tá, ó, falta mais ou menos 12 milhões em ambos, tá? Eu acho que a gente consegue dar nosso jeito, sim. É, o último, tipo assim, foi bem tranquilo, só que foi demorado. Esse daqui eu acho que ele vai ser mais rápido, mano. Já foi metade da vida. Eles têm alguma habilidade na metade da vida? Ó, um move duas vezes mais rápido quando o outro é derrotado. Então a gente tem que meio que mediar o dano mesmo, guys. Tá, então a gente vai mediar o dano mesmo. 100% das vezes, ó. Então vamos tacar aqui. Um pegando nos dois, nice. Ó, tem um que tá um pouquinho mais de vida. Mas não tem problema não. Não vai ter problema nenhum isso. Esse pouquinho aí eu acho que não vai ser... Ó, tá mais ou menos 200 mil. É, a gente consegue lidar com 200 mil de boa. Bem de boa mesmo. Tá, deixa eu ver o mago aqui. Cadê o mago? Mago, recupera um pouco de mana aí, irmão. Que você vai entrar na metamorfose e aproveitar que tá... os dois vai ficar no seu alcance durante um tempinho. Pera aí, será que os dois boys vão morrer antes de terminar aqui a metamorfose? Eu acho que vai, hein? Dali, metamorfose assim que deu e... Mano, pera aí, eu acho que foi, guys. Eu acho que foi, mano. O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo aqui, por favor? Alguém me conta o que tá acontecendo nessa tela, que tá tudo bugado. Que come aqui, cara. Meu Deus, tem um boss de 100 milhões de vida. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, 100 milhões de vida. E ele tem esse machado feio na cabeça dele ainda. Tá, pera aí, vamos colocar o míssil bem assim, o máximo que der aqui. Guys, eu acho que aqui é ficar controlando, mano. Meu Deus, ele tem muita coisa, nem vou ler. O que meu cérebro não souber que ele faz é menos coisa que eu vou ficar preocupado, não é? Então é isso. Vou só tentar bater nele aqui, eu deixo esse... Meu Deus, não termina nunca, cara. Que isso? Mano, a tela tá chacoalhando agora, velho. Meu Deus. Meu Deus. Sei lá, só ativei essa habilidade aqui que eu não tô entendendo mais nada que tá acontecendo. Mano, o que que aconteceu? Minha vida ficou preta ali.
Pera, ele tá sugando vida minha? Eu não tô entendendo o que aconteceu, mano. Eu tô perdendo vida de pouquinho em pouquinho lá, ó. Ferrou, né? Se até eu ficar aquilo ali eternamente até terminar aqui, eu acho que não dá tempo, não. Nossa, aí eu desanimei. Aí eu desanimei. Meu Deus, ainda tá lagando, ó. Essas travadas desanima mais ainda. Ai, meu Deus, eu vou torcer pra dar tempo. Mano, tô ouvindo o barulho do Dreadmoon, tá presente com uns bagulho preto, amarelo aqui, que eu não tenho noção do que é, mano. Tenho noção do que tá sendo. Mas tá na reta final. Agora, o que é? Eu não tenho ideia. Vamos deixar isso aqui no máximo de mana. Vamos fazer aqui os OMGs. Olha lá, ele vai bagunçar tudo de novo. Vai, vamos preparar mais um... Uma usina aqui pra trás, que vai precisar. Porque ele solta um monte de DDTzão, mano. Quando ele... Ó, ele faz um negócio que dá uma paralisia em todo mundo por um tempinho. E ele solta um monte de DDT, ó. Quando vem os fogos, ó. Espera o fogo. Eu entendi como que funciona. Vai lá. Agora eu coloco aqui. Vamos fazer mais um 4-2-0 aqui. Ó, vem um monte de DDT ali, ó. Nossa, veio muito DDT agora. Meu Deus, 200 de vida. Perdemos. Perdemos. Guys, eu não vou tentar ganhar isso aqui não, mano. A gravação tá com 1h30, velho. Nossa. Vai ficar um vídeo gigantesco pra vocês, velho. Caraca, em vídeo eu acho que eu não trago de novo esse mod não, mano. Talvez em live, tentando fazer em live, mas em vídeo... Eu desrespeitei um pouco o mod. Tinha momentos ali que eu podia ter farmado bem mais, velho. Ia precisar, tá? Não esperei que ia escalar desse jeito não, mano. Esse último é um verdadeiro boss, viu? Mas é isso, guys. Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, deixa aí nos comentários. Desculpa aí, mano, esse vídeo gigantesco que vai ter ficado. Mas é isso, valeu, falou pra vocês. Fui.